Onde você pegou esse carro aí, cara? Na Ceilândia. Na Ceilândia? Que hora que foi que você pegou esse carro aí? Esses homens algemados no chão, segundo a PM, roubaram esse carro vermelho na última noite, em Ceilândia. Eles se passaram por fiéis da igreja para enganar as vítimas. Um casal de mulheres que se preparava para viajar. De terno e gravata, um dos bandidos sacou uma arma de pressão. Carro roubado na Ceilândia. Segundo eles, roubaram o carro de uma senhora aí na Ceilândia. A Pamela estava no banco do carona e conta que foi tudo muito rápido. Aí ela ficou repetindo que era um assalto para que eu saísse do carro. Eles entraram os dois no carro e saíram. A irmã dela estava na garagem com os filhos e foi quem ligou para a polícia. Aí eu também só me toquei quando ela gritou com as crianças para dentro. A felicidade dos bandidos durou pouco tempo. Isso porque minutos depois do crime, a dupla se deparou com uma blitz da polícia rodoviária. Os criminosos então ficaram nervosos, levantaram suspeitas e acabaram desobedecendo a ordem de parada. Na perseguição, levaram a pior. Com eles, no momento, não achamos nada, mas na busca veicular, a gente encontrou no interior do veículo um simulacro de arma de fogo. Perguntados sobre a propriedade do veículo, os mesmos afirmaram que tinha acabado de roubar esse veículo na cidade de Ceilândia. Na delegacia, os policiais puxaram a ficha criminal dos presos. Vi um deles, tem 2 mandados de prisão em aberto, 7 passagens por roubo e furto, e o outro estava em prisão domiciliar. Só comprova aí que esses 2 elementos aí faz do crime a sua profissão. Nesta semana, a Secretaria de Segurança Pública atualizou o número de roubos de carros cometidos este ano. Até setembro, foram mais de 3.100 casos. Em média, são 11 veículos levados por dia. Da totalidade dos veículos que são roubados, nós conseguimos recuperar até 70%, muitas vezes em 1 ou 2 dias no máximo. Uma dica bastante importante é sempre que você for parar seu veículo, olhe lá quem está ao redor. Se você vê algumas pessoas de atitude suspeita, você não para seu veículo. Outra dica é sempre mudar as rotas por qual você anda. E se caso você estiver chegando em casa, passar uma primeira vez na frente da casa, olhar se não tem ninguém e só na segunda vez adentrar a sua casa. E por último, não ficar com o veículo parado muito tempo você dentro dele. Ele parou e nós pegamos.